A OAB se preocupa muito com as medidas de prevenção às doenças e as campanhas não podem deixar de ser destaque aqui na subseção de Santos, sempre tentando, visando auxiliar todas e assim alertando a população. E eu agora, nós vamos, chegou o mês de julho, um mês importante, o Julho Amarelo. E para isso eu vou conversar com duas pessoas muito importantes que fazem um trabalho muito bonito, que é o Dr. Eber, que já aqui da casa aqui, doutor, que já foi participou de comissões, sempre foi uma figura atuante, e o Dr. Jeová, que não é Dr. Jeová, é o Dr. Jeová Fragoso, que está à frente de uma ONG muito importante, e a gente vai trocar uma ideia sobre a hepatite C. Eu queria começar com o Dr. Eber sobre até a hepatite é uma doença que veio dos anos 80, né, hepatite C, e ganhou uma repercussão muito grande, principalmente naquele momento onde as pessoas pegavam em hospitais sem saber, porque as agulhas não eram esterilizadas e tudo mais, e ela atingiu grande parte da população, né, doutor Eber? A hepatite C é uma doença muito perigosa porque ela não tem sintoma. Como muitas das doenças, a pessoa se contamina através de sangue infectado e não apresenta sintomas. Os sintomas que muitas vezes se apresenta quando a pessoa tem contato com o vírus são sintomas de uma gripezinha ou alguma coisa assim bem sutil. Então a pessoa não dá a menor importância. E ao longo do tempo, a pessoa vai desenvolvendo, a hepatite é uma inflamação que dá no fígado. E longos períodos dessa inflamação podem ocasionar que o fígado fique fibroso, com o passar do tempo pode acontecer uma cirrose, a necessidade de um transplante ou mesmo um câncer de fígado. Sim, a coloração da pessoa também fica Não, diferente. não tem esse tipo de sintoma como tem o da hepatite A. A hepatite A é que mostra assim, de uma maneira mais clara que a pessoa está infectada. Então, o grande perigo da hepatite C é exatamente esse, ele não tem sintoma nenhum. Então, é muito importante a OAB, junto com o Grupo Esperança e outras entidades, levar informação à comunidade e, principalmente para nós aqui, a gente vem fazendo, ao longo de vários anos, campanhas de testagem sorológica, porque como não tem sintoma, a única forma de você fazer um diagnóstico precoce através da testagem. E nós já tivemos aqui a oportunidade de descobrirmos vários advogados que foram encaminhados. Hoje em dia, a grande maioria está curada, então a gente continua nesse trabalho de divulgação. E o Julho Amarelo é um mês em que se faz apologia com relação às informações e à prevenção da hepatite C. Julho Amarelo começou em Santos. O Julho Amarelo começou em Santos, né? O mês de julho, acho que é dia 20, 20, dia 28 é comemorado o Dia Mundial de Combate às Hepatites Virais. E nós apresentamos, eu fui assessor parlamentar do Evaldo Stanislau, que foi quem apresentou um projeto de lei, foi a primeira cidade do Brasil que teve como lei o Julho Amarelo, né? Foi uma reivindicação do Grupo Esperança. E depois disso ele se tornou, foi apresentado no Congresso Nacional também. Então hoje em dia é uma lei federal que prevê o Julho Amarelo. E é quando a gente procura praticar ações para alertar a população de uma maneira geral. Sempre muito importante esse alerta à população, porque é uma, como o Dr. Ever colocou, é uma doença silenciosa, que é o pior, é sempre mais preocupante. Vou perguntar para o Jeová, que está, Jeová Fragoso, que está à frente da ONG Esperança. Quanto tempo você está na frente, não? A fundação do Grupo Esperança foi em 1999, dia 19 de novembro, precisamente. Então, aí estamos aí a fazer 23 anos de aniversário. 23 anos de aniversário. E você tem uma ideia, mais ou menos, o número de pessoas que passaram por lá, porque às vezes a pessoa tem, por certo momento, as pessoas. A hepatite C era uma doença que as pessoas não desconfiavam, não sabiam de onde vinham, por que pegavam e tudo mais. Isso foi numa época que explodiu a AIDS. Havia A AIDS é Autodiscriminação. uma autodiscriminação, é verdade, essa é a palavra que não falta, né? Isso acontece. Na verdade, em números reais, fica muito difícil, né, para a gente, que nós somos uma das entidades que lutou nesse agravo, das mais antigas, né, fomos a terceira criada para essa finalidade, né, para essa doença. E, na verdade, muitas pessoas passaram, a Baixada Santista inteira, né, mas a gente não consegue mensurar o número, porque o Grupo Esperança também procurou, pela falta de políticas públicas que tinha, né, desde o advento, a hepatite C foi descoberta
somente em 89, né? Uhum. Então, a partir só de 93, que foi colocado nos bancos de sangue, então era uma forma de transmissão muito importante, né? Os bancos, não culpa dos bancos de sangue, mas, na verdade, a amostra de sangue do doador, né? Ela era testada para várias doenças infecto-contagiosas, como o próprio HIV, mas não se sabia da hepatite C. Então, essa bolsa de sangue era passada para outras pessoas, né, esse material, e havia essa contaminação. Então, muitas pessoas que se beneficiaram da nossa luta, né, a gente não sabe o nome, nunca viu o rosto, porque foi a nível do território nacional. Né? O estabelecimento de políticas públicas, como a própria lei que o Dr. Herbert citou agora, né, ela era inexistente no país, né? Como o próprio fluxo de atendimento, né? Os serviços que tratavam já de HIV, de outros tipos de hepatite, como a B e a A, que são mais antigas, né? Eles não tinham conhecimento da hepatite C, então precisava ter, estabelecer essas políticas para o aprimoramento da própria classe médica, né? Das equipes multidisciplinares de saúde na lide com essa doença. Então a gente não consegue mensurar o número de pessoas, que a gente sabe realmente que a gente, nesse trabalho de abnegação, não só minha, obviamente, né, todas as pessoas que incorporaram à entidade, que nós ajudamos, salvamos vidas de pessoas que realmente a gente nem sabe o nome e nunca viu o rosto. Mas nós temos um número, dentro do boletim epidemiológico do Ministério da Saúde, que na última década nós tivemos quase 75 mil óbitos por conta da hepatite C, uma infecção de quase 700 mil pessoas, né? E de uma forma, né, como foi dito aqui, de uma forma de transmissão que a pessoa nem sabia, porque é só por sangue. Uhum. Né? Então é bom a gente esclarecer, Sérgio, que a pessoa fala, poxa, eu não tenho contato com sangue, né? Então estou tranquilo, né? Não tenho essa hepatite C. O ledo engano está aí, porque esse vírus da hepatite C pode ficar até 72 horas fora do organismo humano em condição de transmitir a outra pessoa. Aonde? Num alicate de cutícula mal esterilizado. Como você citou no início, naquelas agulhas, né, as seringas, que às vezes a pessoa tomava injeção na farmácia, naquela esterilização, que não era adequada com um vírus tão forte que é o da hepatite C. Não, você tocou num ponto importante, porque se existe fundações, se existem ONGs, fundações, uma data comemorativa para evitar a doença, é porque ela não é uma doença que atinge minoria, ela atinge uma grande parte da população, como o Jeová colocou. Agora, você tocou num ponto importante, que é o que a gente sempre procura aqui. Quando tem essa ligação da OAB com a população, é porque a gente, na verdade, presta um serviço ali institucional para a sociedade. A advocacia, ela é um pilar da justiça, mas ela também faz o seu papel social. E nós estamos tocando aqui em políticas públicas. As políticas públicas que nós tivemos um avanço desde a Constituição de 88, mas ainda são deficitárias em doenças como a hepatite C, que já tem aí seus 30 anos ali de descoberta, com outras doenças que viram. A política pública, essa ausência ainda de uma política mais forte por conta do poder público, é significativa. E aí eu perguntago para quem está trabalhando desse lado aqui, eu sei que houve um avanço, mas ainda o que um poder público pode fazer, porque a sua função é essa, o que ele pode ainda fazer com relação à política pública da área que você atua? Então, eu só quero voltar um pouquinho ao passado, pegando o gancho que você falou, Sérgio. A questão que a OAB, sim, foi uma grande parceira, porque nós tínhamos muita dificuldade no chamado algoritmo de tratamento, ou seja, o passo a passo. Então, você tem o teste, que era a descoberta, a maioria das descobertas era em banco de sangue, quando a pessoa ia doar o sangue, opa, você está com hepatite C. Mas precisava fazer a confirmação do diagnóstico, que é um exame de biologia molecular, exame caro, que não estava incorporado pelo SUS. Uhum. Né? Poucas localidades, né, poucos hospitais referenciais faziam esse exame, um exame de alto custo. E foi assim que a própria OAB, né, nos ajudou muito, principalmente aqui da subseção de Santos, né? E teve momentos que a gente não tinha outra saída, né? O paciente recebe o diagnóstico, ele não consegue fazer os exames, a maioria, inclusive daqueles que têm o privilégio de ter um plano privado, não conseguiam nem a anuência do seu plano para fazer esse exame, então teve que haver momentos de judicialização para você ter o diagnóstico, né? Para você fechar o diagnóstico.
e logo em seguida o acesso ao tratamento. Nós passamos mais de uma década com medicamentos, vamos dizer assim, paliativos, não totalmente paliativos, com algumas pessoas de cada 100, 5 a 10 conseguiam a cura e o restante estava evoluindo, como o doutor falou, para as formas graves, né, como a cirrose, o câncer de fígado, né, que é a maior causa, inclusive, de indicação de transplante de fígado, né, a hepatite C. Então, o que, que acontece? É, você teve esse, tinha esse medicamento, era o único que tinha, também tinha muita dificuldade, não tinha incorporação no SUS, né? Então, a OAB, nesse momento, ela realmente ela foi fundamental. Nós tivemos aí, o doutor Hélio pode falar melhor, uma ação civil pública, né, aqui na Baixada Santista, que dava direito ao acesso dos pacientes, né, a esse tratamento, que não era eficaz como tem hoje, mas que realmente estagnava um pouco a forma evolutiva da doença. Sim, é, até perguntar para o Ever, que nós estamos falando em grandes centros, né, onde você consegue detectar um pouco mais, assim, por exemplo, a nossa região é uma região, região grande, se pensar na região da Baixada Santista, mas a gente tem São Paulo, grande centro, casos, mas a informação chega e em cada localidade você tem ali uma unidade de apoio. Eu fico imaginando a dificuldade que você tem pelo Brasil afora, que você tem pontos onde você não tem esse acesso, ou um programa, ou a internet, um YouTube que chega, as pessoas têm mais dificuldades. Né? Nós estamos falando de Roraima, Acre, e os estados distintos no interior desses estados, é sempre difícil. E aí eu queria perguntar para o Everton sobre o ingresso através do judiciário, essa ação civil pública, ela conseguiu atender a expectativa ou não? Ah, conseguiu. Na época, nós, para conseguirmos o acesso à terapia, nós entrávamos com processos individuais, com mandados de segurança para cada um dos pacientes que necessitava da terapia. Só que nós achamos por bem procurar o Ministério Público. E era o doutor Romero, né, Eduardo Tazio Romero, quem era o promotor da saúde. Nós levamos os médicos lá, levamos bastante subsídio, e eles entraram com uma ação civil pública e ganharam. Então, depois de, acho que 3 ou 4 anos que chegou ao final essa ação civil pública, na Baixada Santista, de forma inédita no estado de São Paulo, os pacientes que tinham o diagnóstico da doença, eles tiveram acesso sem a necessidade de entrar com ação. Era o único local do estado de São Paulo que os pacientes tinham acesso à terapia, depois de feito o diagnóstico, sem ter necessidade de entrar com processo judicial com os medicamentos de ponta. E a luta do Grupo Esperança e de outras entidades foi imprescindível para que a gente alcançasse, porque ele falou do exame de biologia molecular, mas tinha também as biópsias hepáticas, que também eram um gargalo enorme, que dificultavam sobremaneira, e eram exigidos para que o paciente tivesse acesso à terapia. Você perguntou também, Sérgio, a respeito dessas outras localidades mais distantes. Realmente existe uma dificuldade enorme, mas existe uma rede de grupos de apoio, como o Grupo Esperança, que faz esse trabalho extramuros, porque se você ficar esperando a pessoa vir se testar, vai ser muito difícil. Porque, como a gente colocou no início da entrevista, não tem sintoma. Quem é que vai procurar um serviço médico para fazer uma testagem se não tem sintoma? Ninguém procura. É uma coisa assim, é uma utopia. Então, nós temos procurado fazer aqui na nossa região, e sabemos que em várias localidades do Brasil, ainda que em locais mais distantes, as entidades elas vão nas localidades e disponibilizam o serviço de testagem. O Grupo Esperança realizou recentemente aqui em Santos uma ação no Supercentro do Boqueirão e nós testamos quase 1000 pacientes. E desses, 5 tiveram diagnóstico de hepatite C e estão sendo encaminhados para terapia. Mas você falou com testagem, nós estamos ainda estamos uma pandemia, porque nós aprendemos a conviver com a pandemia, sim, mas estamos nela ainda. Muito disponibilizado para essas questões ligadas ao Covid, com toda a certeza, toda a razão, mas as outras doenças acabaram, durante não que sejam prioridades, mas acabaram ficando secundárias com relação, e a hepatite C, pelo que eu posso perceber, nós estamos conversando antes, não há testagem também agora, nesse momento, há um problema com a testagem?
é, na realidade, está havendo um desabastecimento de testes rápidos de hepatite C, que é um teste que é feito preliminarmente para ver se a pessoa está reagente, tem o reagente no teste. Né? O governo não está disponibilizando. Eles disseram que já fizeram a compra e que o laboratório está para entregar, né, Giovanni? É, exatamente. O teste rápido é um advento que veio desde 2008. Né? Porque antigamente era só intravenoso, né? Mais complexo, e não teria condições se a gente fazer, como o Weber citou, o extramuros, né? Uhum. Que é muito importante, realmente. Tem algumas entidades, nós temos 30 e poucas entidades no país, né? O Grupo Esperança foi fundador do movimento brasileiro, né, de luta contra as hepatites virais, e realmente nós vimos, com o advento do teste rápido, a gente poderia ir nessa população que tem menos informação, menos acesso à saúde, e por sua vez, os serviços de saúde não tinham como se locomover a esses locais, né? Então, o teste rápido realmente foi um divisor de águas para você ter o diagnóstico inicial. Depois do teste rápido, você tem que dar essa continuidade, né, de investigação diagnóstica, né, que hoje está, graças a Deus, não tem mais a necessidade de ação civil pública, não tem mais a necessidade de judicializar, e está no algoritmo aí do atendimento. No entanto, justamente alegando a questão da Covid, né, o laboratório, a empresa que forneceu, que fornece o teste rápido para o Ministério da Saúde, ela fez um atraso para informações colhidas, né? Houve já o empenho, houve a licitação, houve o pagamento, né, de 7 milhões de testes, né, justamente para vir no Julho Amarelo, porque assim, aqui na Baixada Santista a gente tem o costume de fazer constantemente, o ano todo, essas ações extramuros, os próprios serviços de saúde também está na sua rotina, existe o Centro de Testagem e Aconselhamento nos municípios da Baixada, onde a pessoa pode ir lá sem prescrição, anonimamente, fazer o teste das hepatites, né, como do HIV também. Mas tem locais que começaram a intensificar justamente por causa dessa lei federal, né? Então ele já se sente na obrigação, por conta da lei, de intensificar no mês de Julho Amarelo. Então o julho se torna um mês muito importante para você ter esses insumos para poder detectar novos casos, né? E o que acontece? A grande preocupação nossa, até nós tivemos a oportunidade de fazer uma nota pública agora, né, com essa indignação da falta dos insumos, porque isso já foi comprado, né? Tudo bem, como você falou, Sérgio, a gente sabe que a Covid, ela tomou um patamar, mas as outras doenças realmente foram colocadas em segundo plano, eu diria até algumas negligenciadas, né? Uhum. Você vê, como nós falamos também, como por exemplo, a indicação de transplante, né? Então, houve, por causa da Covid também, muitas pessoas que foram a óbito, né, porque não conseguiram, oriunda, doença base da hepatite C, oriunda da hepatite C, que não conseguiram fazer o transplante pela falta de doação por conta da Covid. Como esses testes rápidos não justifica você, no Julho Amarelo, não ter esse abastecimento. Então, a gente está vivendo um momento de expectativa triste para esse Julho Amarelo, entendeu? Sim, eu acho muito importante, a gente tem que comentar aqui, a saúde deve ser o carro-chefe. O Brasil tem alguns motores, né, na verdade, que tem que ser sempre abastecido, né, para você ter uma sociedade forte. E às vezes se perde dinheiro público com besteiras, com propagandas que criam uma realidade que não... Na verdade, inexistente no mundo paralelo. A doença não, ela é clara. Os óbitos, em razão dela, também. A gente compreende o momento que nós estamos passando, um momento realmente singular. Antigamente nunca se imaginou uma doença, uma pandemia, uma proporção grande, mais de 600 mil mortos. Mas não se pode deixar de lado, fazer vistas grossas por uma situação dessa. Você já teria que estar planejado. Se o julho é o mês que mais se consome teste, devia já estar planejado. A gente não pode ser omisso com relação a esses temas. São temas sensíveis à sociedade. É importante se fazer. Eu queria até que o Weber passasse aqui para eu poder passar para o pessoal, para o telespectador, uma cartilha assim, que vem e fala sobre a hepatite C, como a prevenção, conhecimento da doença. Isso aqui é muito importante, pessoal. Se essa doença é uma doença que ataca de uma maneira silenciosa, mas certamente ela tem aqui na cartilha todos os sintomas, que ainda que sejam bem tímidos, já dá para perceber.
Então eu queria que passasse aqui, isso aqui vai estar disponível aí, na ONG, está disponível. Não, nós temos esse... No site da OAB já tem essa cartilha. Essa cartilha foi feita pelo Grupo Esperança há muitos anos, foi atualizada diante dos novos medicamentos, das novas terapias. Edição, já, né? Eu acho que é a terceira vez que nós editamos essa. E ela está revista e atualizada e está no site, no www.oabsantos.org.br. Tem o linkzinho. Então eu até convido o telespectador, que não só os advogados, mas muita gente assiste o programa, que entre no site da OAB e se informe. Ali está a cartilha, que já é como um trabalho já tem 23 anos. Essa cartilha já foi produzida e já foi atualizada, não deixe de ver. Na verdade, eu queria parabenizar, que a gente acaba tendo um tempo mais curto na TV, mas eu queria parabenizar porque é um trabalho de doação. Quando você se doa a fazer alguma coisa, você abre mão de outras coisas, né? Tem uma frase do Fernando Pessoa que diz que a renúncia gera independência, gera liberdade, mas ela, às vezes ela não, eu até discordo um pouco, porque a renúncia, dependendo, quando você renuncia, você está preso a um objetivo, você renuncia a outras coisas, né? E essa renúncia às vezes não é tão importante, ela cobra um preço alto. E quando a pessoa está se doando, ela está auxiliando os outros e abre mão de um pouco da sua vida, né? Então, eu quero parabenizar tanto o Ever quanto o Jeová aqui pelo brilhante, importante trabalho feito. Não começou agora, é um trabalho de décadas já, que certamente eles dois ajudaram e evitaram muitos óbitos e fizeram muitas famílias felizes. Muito obrigado, muito obrigado, Jeová, pelo trabalho e pela presença aqui no programa. Espero que a gente ia comentar mais sobre, nos próximos tempos, sobre a evolução, cada vez, espero que tenha cada vez menos casos. Serginho, eu que agradeço a oportunidade. Eu só queria deixar a população, né, o telespectador que está nos vendo agora, que a hepatite C hoje ela não é um bicho de sete cabeças, tá? É, independente de não termos o teste rápido, né? Uhum. Enquanto espero que eles cumpram o que venha logo, né, ainda dê para o Júlio Amarelo, mas os CTAs funcionam. Você também que tem um convênio, peça na próxima consulta para o seu médico, a sorologia da hepatite C. E caso detectado, como nós dissemos, não tem sintoma e a transmissão é muito fácil, você vai ter o acesso ao tratamento com apenas 12 semanas, um comprimido por dia, sem reação adversa nenhuma, né? Em apenas 12 semanas você consegue eliminar esse vírus e não ir para essas formas evolutivas, que é um caminho sem volta. Então faça, procure fazer o teste, independente da idade, peça, vá no CTA ou peça para o seu médico na próxima visita e tranquilo, vai ser uma página virada da sua vida. Que bom, que obrigado. Sérgio, eu gostaria de, em nome da Comissão de Saúde, na pessoa da doutora Regina Pimentel, que é a nossa presidente, e dos demais membros, agradecer a OAB, que está sempre disposta aí a nos dar a oportunidade de fazer um trabalho de divulgação. E nós agradecemos imensamente a oportunidade de estarmos aqui fazendo essa divulgação. Nós que agradecemos. Muito obrigado.